Então, pessoal, tá chovendo já e eu vou terminar agora essa parte aqui, depois eu vou dar, ó, coloquei a brita, depois dessa brita aqui vai vir a outra, a terra do jardim, né? Isso aqui continua pra lá. Então, só pra vocês terem uma noção. Então, depois eu venho com a outra parte da finalizada. Aqui a gente vai colocar isso aqui, ó, uma redezinha com a pedra brita, colocando aqui dentro do cano para não entrar a terra. Mas o bom mesmo é você tá colocando a manta bidim, tá? Fazendo uma, tipo de uma camisinha e colocando em todo o tubo, tá bom, pessoal? Então, até outro dia. Obrigado, dê o seu like e curta, tá bom? E se inscreva no meu canal. Beijos. Olha aí, pessoal, começou a chover.